papai, tudo bem? Ah, é da Beninha. Aqui no céu eu estou brincando. Rindo bastante com os meus amiguinhos. Sinto muito sua falta. E sei que você também sente. Estou vendo seu sofrimento. Resolvi enviar um presente aqui dos céus. O pai segue em frente, tem que ser. Os momentos bons e bons. Agora aproveite bastante seu presente. Com amor, seu brinquedo. Thank you.